Espanha, vi logo. Chegamos, ah não, chegamos. 50 metros entre a rotunda e a Moisés de segunda. Fronteira de Europa. Estamos saindo de Portugal. Antigamente isto aqui era um pandemónio. Está aqui a fronteira, Portugal e Espanha. Este aqui, antigamente, tinha aqui umas cabines. Tinha que parar o carro aqui, mostrar documentos para entrar em Espanha. Já estamos em Espanha, já está. Glória a Deus! 50 metros entre a rotunda e depois só é na segunda, à direita. O meu marido está aqui tentando fazer qualquer arte que eu não tenho. Você pode fazer isso aí? Ah, não estou dando. Eu pensei que ele ia dar aqui uma rodadinha. Não é hábito. Foi o que minha filha fez. Então é isso. O Enzo também já chegou. Está ali o Enzinho. Agora vamos. Olá, já aqui acabamos de chegar, já encontramos aqui um sítio para nós almoçarmos. A nossa Alicia foi a primeira a comer, não é, Alicia? Para almoçar. Como é que chama o teu prato? Massa portuguesa. Muito bem. Entretanto, vai chegar o prato do Enzo, ainda não veio, escolhemos uma... Para os três. Amor, como é que se chama o nosso prato? Prato parrilhada. E vai ser acompanhado com? Com panada frita. Boa! Sim. Vai ser... Agradeço a senhora, tá, filha? Vai ser vários grelhados, vários tipos de carne grelhada. Então, por isso que tem esse nome. Até já, assim que chegar o nosso prato, voltaremos para poder mostrar. Até já!